tua cara não me é estranha. Da TVI, regressa este domingo, 19 de maio, ao pequeno ecrã. O formato, que já conta com 6 edições, volta agora com uma nova apresentadora, Maria Cerqueira Gomes, e um novo painel de jurados, Fernando Pereira, Rita Pereira e Rui Maria Pego. O papel de Rita Pereira foi ocupado por Alexandre Lencastre nas 5 edições passadas, tendo-se tornado assim um dos rostos do formato. Durante a gala que destinou as mulheres mais influentes do ano, que decorreu no Palácio da Foz, em Lisboa, a atriz foi questionada sobre se ficou triste com a decisão da TVI e esclareceu. Claro que fico triste. Eu adoro estes programas, mas se eu estivesse do outro lado fazia exatamente a mesma coisa. A TVI está numa fase que precisa de inovar e surpreender. Por isso, estou completamente de acordo com a decisão e, sendo a Rita, ainda mais confiança me dá. Para Alexandre Lencastre faz todo o sentido que Rita Pereira seja sua sucessora. Para já, é muito mais nova que eu, tem muito mais energia, dança bem, está muito por dentro destes concursos. Já participou, já apresentou e foi um sucesso. E de facto, vou ter muito trabalho com a novela, justificou. Aos 53 anos, Alexandre Lencastre considera que é essencial ter mais tempo para descansar. O descanso deixa de ser uma coisa que pensamos como direito e passa a ser uma necessidade. Os mais velhos estão mais velhos e nós também estamos mais velhas, afirmou, revelando que está desejosa de ser avó. Sobre o novo projeto que está prestes a abraçar, uma novela, da autoria do Rui Vilhena, Alexandre Lencastre conta. Não posso revelar muita coisa, mas posso dizer que o Rui Vilhena tem um projeto muito aliciante em mãos. Tem um excelente elenco e conseguiu dar-me uma coisa que não era possível. Ele encontrou um tipo de vilã diferente das outras todas. É um grande desafio. Vou ser uma psicóloga, que acha que toda a gente precisa de tratamento. Margarida Villanova e Maria João Bastos são também parte do elenco da nova novela da Estação de Queluz de Baixo. Leia a entrevista exclusiva de Alexandre Lencastre, à TV 7 Dias, que está nas bancas esta semana. We'll be right back.